entra no quarto e fecha a porta. Chegou a hora de falar. Dobra os joelhos e chega presente. Toma todo estilo calmo. Chega a glória. Seu coração acelera. Escute, é Jesus mexendo lá no secreto da gente, um lugar que ninguém conhece mais. Ele viu e sabe. Sinta a presença dele invadindo você aqui nessa noite. Eu não consigo me ver.